Olá pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo ao nosso canal Alticia Dias. Meu nome é Fernandes Dias. A peço para você não é inscrito, se inscreva lá no nosso canal. Bastante vídeo, dica, conteúdo legal. Não esqueça de ativar o sininho para receber novas notificações. Vamos falar sobre barulho Jeep Renegade, motor Evo, segunda geração, tá? Esse motor é o e-Torque Evo, tá? Então esse motor eu chamo de segunda geração do e-Torque. Barulho no motor, nas polias, na bomba d'água, ali no suporte da bomba d'água, ó. Vamos falar sobre esse cara aqui, ó, é o suporte. Isso aqui é a bomba d'água, tá? Ó. Esse aqui é o suporte da bomba d'água. Ó, um vídeo muito legal, porque a gente pega alguns casos aí, problemas de aquecimento, uma circulação de água, e pode estar relacionado a esse suporte aqui. Barulho, você troca tudo, todas as polias, e continua o barulho. Ó, vem comigo no vídeo passo a passo, vamos falar sobre esse conjunto aqui. Fiat Jeep, com motor e-Torque Evo. Vem comigo no vídeo passo a passo, mostro para vocês. Vamos lá. Bem, pessoal, vamos lá. O Jeep está aqui, vocês estão vendo, é o Jeep Renegade. E aquele motor e-Torque Evo já é a segunda geração, esse motor, tá? Ó, o e-Torque Evo. E o barulho que as pessoas vão encontrar nesse carro, uma dica legal para vocês. De repente, você vai pegar um carro desse, vai substituir a chamada bomba d'água, tá? Vamos pegar a genuína para você entender, ó. Essa aqui é a bomba d'água dele. O que acontece com esse carro? Tem um rolamento aqui nessa bomba d'água, ó. Tem um rolamento. Esse rolamento, ele movimenta, tá? Ó, ele movimenta aqui, ó. A gente vê, ó. Tá vendo? Olha lá, ó. Ele movimenta. Quem faz esse movimento é essa peça aqui, ó. Essa peça é um suporte. A polia vem, passa por dentro, tem um eixo. O eixo tem um encaixe ali, tá vendo? Ó? Faz o movimento. Mas o que acontece com esse conjunto aqui? Só para a gente entender. Essa bomba d'água, ela arrebenta, ela estoura, né? E aí, ela começa a jogar água por aqui, ó. A água vem para cá. Quando ela vem aqui, ela trava esse rolamento. Já estragou o rolamento. Mas além disso, ela passa, ela anda, e ela vem e entra nessa peça aqui, ó. Entrou nessa peça, aqui a gente tem mais rolamentos aqui dentro. Essa peça, ela é rolamentada, tá vendo? Ó? Olha lá, ela gira, ó. Então ela tem rolamento. Entrou aqui, ela arrebenta, arrebentou os rolamentos aqui, vai ficar um barulhão. Tremendo barulho. Aí vai acontecer, você vai trocar a bomba d'água da pessoa, pensar que vai resolver, mas o barulho está aqui. E essa bomba d'água, quando ela arrebentou, olha lá, ó, esse rolamento, em primeiro lugar, ele já travou, tá? Esse rolamento já está travado, então essa bomba d'água possivelmente está parada. Você tentar girar aqui, ó, ela já não gira, ó. Ó. Então você vai pegar caso aí que o carro pode estar tá aquecendo, ó. Ele não está tocando a bomba d'água, travou o rolamento, ó. Está travado. O que acontece muitas vezes, além de travar, ele dá uma roçada aqui, ó. Dá uma roçada, tá? E arrebenta todo esse conjunto, porque esse rolamento aqui travou, que é esse rolamento aqui, ó, que nós estamos vendo. Então, a dica legal para vocês, vai trocar esse conjunto, ó, vai trocar, o que a gente recomenda? Olha o conjunto genuíno, Fiat, ó, vem a bomba d'água, atualizada já o suporte ali é plástico, tá atualizada, a bomba d'água está aqui, e o conjunto de rolamentos é novo, ó, então isso aqui, ó, super macio, novinho, você não vai ter problema de ruído, de esse carro sofrer algum aquecimento por problema na bomba d'água, tá? Então, fica atento nesse suporte aqui, ó, muito atento, porque o barulho desse carro está nesse suporte aqui, ó. Ele ronca, se você girar, ele vai ter um ronco tremendo. Se você tem barulho, ou encontrou barulho, ronco nas polias, ó, esse conjunto é Mopar, tá? O conjunto genuíno eu peguei, então ele vem assim, ó. Já vem atualizado, não está separada a bomba, tá? A bomba e o suporte junto. Tem um código aí, tá? É isso aí, ó. O que eu recomendo? Quando você ouvir barulho, ruído nesse tipo de motor, o que aconteceu com essa pessoa? Ele trocou todas as polias lá, estão vendo? Todas. Mas não resolveu o barulho. Não resolveu, o barulho continua. Aí nós tiramos a admissão, né? O coletor de admissão. E a gente está fazendo esse trabalho aqui de trocar esse conjunto para ele. Por quê? Esse carro sofreu um pré-aquecimento, a bomba d'água parou e o barulho ficou ali. O que acontece? Nós tiramos o alternador, obviamente, para trabalhar ali. Você vê que a pessoa já trocou até a polia do alternador? Ó, já trocou. Então imagina quanto que ele teve de gasto. Entre as polias, mão de obra, tudo. Não resolveu. Barulho, dica legal para vocês que é inscrito no nosso canal, tem bastante conteúdo nosso aí. Se não é, se inscreva e compartilhe nossos vídeos. O barulho é esse conjunto aqui, ó. O barulho é o conjunto. A bomba d'água travou,
rolamento faz barulho também, mas o problema está aqui. Então vai trocar a bomba d'água, pessoal, dá uma atenção nisso aqui, ó. Gira ele, coloca a mão, como vocês testam o alternador. Gira, vê se não tem um pré-ruído, iniciando o ruído. Se tiver, troca, por quê? A pessoa vai fazer o trabalho, vai trocar a bomba d'água, depois o cliente volta e fala, ó, agora tem um barulho, você vai pensar que é a bomba d'água. E é esse cavalete aqui que está fazendo barulho. Conjunto atualizado, eu colocaria só isso aqui, porque eu não vou colocar outra marca, correr o risco, então é uma peça genuína, tem garantia. Tá bom, pessoal, peço para você, ó, não é inscrito, se inscreva no nosso canal, tem bastante vídeo, bastante conteúdo, dica legal. Até o próximo vídeo, um abraço a todos, valeu!